Por volta de 500 anos antes do advento de Cristo, nas planícies aluviais entre o Tigre e o Eufrates, onde o sol inclemente fustigava a terra como um chicote divino de fogo líquido, o ar pairava denso e sufocante, impregnado pelo fedor acre de suor humano, misturado ao mofo de habitações precárias de barro rachado. A pele dos homens e mulheres ardia sob aquele calor opressivo, como se o próprio firmamento conspirasse para torrar a carne até os ossos, enquanto o vento morno, carregado de poeira fina que se infiltrava nas narinas e grudava na umidade das pálpebras, sussurrava promessas vazias de alívio. Ali, na cidade de Sinar, outrora berço de torres altaneiras que desafiavam os céus com sua íbris colossal, a humanidade havia mergulhado em um abismo de corrupção tão profundo que o solo mesmo parecia gemer sob o peso de suas iniquidades. Você sente o peso dessa decadência ao pisar no chão lamacento, onde pegadas recentes se misturam a excrementos de animais domesticados e restos de banquetes profanos. O cheiro metálico de sangue sacrificial a deuses falsos, elevando-se como uma névoa venenosa que corrói a alma. Os homens, com músculos tensos e veias pulsantes sob peles bronzeadas pelo sol impiedoso, erguiam-se nus ou seminus, seus peitos arfando com respirações ofegantes enquanto fornicavam abertamente nas sombras das muralhas, os gemidos lascivos ecoando como um coro blasfemo que afrontava a ordem primordial da criação. Mulheres de cabelos desgrenhados, olhos injetados de luxúria insaciável, entrelaçavam-se em abraços viscosos, suas unhas cravando-se na carne alheia com uma ferocidade que fazia o ar vibrar de dor e prazer pervertido, enquanto crianças, já marcadas pela herança do vício, observavam com olhares vazios, aprendendo lições de rebelião contra o Criador. O som de risadas guturais, intercaladas por urros de embriaguez, preenchia o éter, e o tilintar de taças de barro cheias de vinho azedo, fermentado em tonéis fétidos, acompanhava o ritmo de danças frenéticas, onde pés descalços pisoteavam o pó sagrado da terra prometida a Adão. Nessa voragem de pecado, os gigantes descendentes dos filhos de Deus e das filhas dos homens erguiam-se como colossos sombrios, suas sombras alongadas pelo sol poente, estendendo-se sobre as multidões como preságios de trevas eternais. Seus músculos inchados, veias como cordas retesadas sob peles grossas e coriáceas, latejavam com a força bruta que haviam herdado de uniões profanas, e o suor que escorria em riachos salgados por seus torsos reluzentes exalava um odor animalesco, misturado ao couro de peles de feras abatidas em caçadas sangrentas. Eles marchavam pelas ruas tortuosas de Sinar, o chão tremendo sob o impacto de seus passos pesados, cada pisada erguendo nuvens de poeira que se assentavam como véus mortuários sobre os transeuntes aterrorizados. Seus olhos, poços negros de crueldade sem limites, fixavam-se nas vítimas escolhidas para o sacrifício humano que realizavam nas praças centrais, onde altares de pedra basáltica, manchados de sangue coagulado que atraía moscas em enxames zumbidores, ecoavam com os gritos agonizantes das oferendas. Você ouve o estalo da carne rasgada por facas de obsidiana afiada, sente o calor pegajoso do sangue jorrando em fontes escarlates que encharcam a terra, impregnando-a com o cheiro ferroso da morte ritualística, enquanto os sacerdotes, com rostos pintados de cinábrio e olhos vidrados em transe estático, entoavam cânticos dissonantes que invocavam entidades inferiores, rebeldes contra o Altíssimo. A rebelião contra Deus pulsava ali como um coração negro, cada ato de violência um eco da queda original, ampliado em uma sinfonia de julgamento iminente que pairava invisível no ar úmido e carregado. Longe dessa Babel de torpezas, nas colinas áridas que se elevavam como sentinelas solitárias ao norte das planícies, habitava Noé, homem de 700 anos,
cuja retidão era como um farol isolado em meio à tempestade de iniquidades. Sua pele, enrugada pelo tempo e pelo labor incessante sob o sol abrasador, brilhava com um suor puro, não corrompido pela lascívia, mas forjado na obediência devota ao Senhor. O ar ao redor de sua tenda simples, tecida de peles curtidas e fibras de palmeira, exalava o aroma fresco de terra remexida e madeira recém-cortada, contrastando com o fedor distante da cidade. Você sente o frescor relativo dessa elevação. O vento que sobe das planícies, carregando ecos abafados de depravação, mas filtrado pela presença santa que emanava dele como uma brisa purificadora. Seus músculos, endurecidos por décadas de arar solos inférteis e cuidar de rebanhos fiéis, doíam com uma fadiga santa ao fim de cada dia, enquanto ele se prosternava em oração, as juntas rangendo como madeira velha sob o peso da intercessão pelo povo perdido. Em seus pensamentos, um turbilhão de visões proféticas rodopiava. Imagens de águas vorazes engolindo torres, gritos sufocados por ondas implacáveis, e no centro, uma arca colossal flutuando sobre o caos primordial. Senhor, por que tal escuridão sobre a tua criação? Murmurava ele em voz baixa, o som de sua respiração profunda e ritmada, ecoando no silêncio crepuscular, enquanto o coração batia com o ritmo de um tambor de misericórdia divina ainda não revelada. Naquela noite fatídica, quando a lua cheia se erguia pálida e manchada sobre as colinas, tingindo o horizonte de um prateado fantasmagórico, Deus desceu em visão a Noé, o ar ao redor tornando-se elétrico, carregado de uma presença que fazia os pelos de seus braços eriçarem-se como agulhas de luz. O cheiro de ozônio precedeu a teofania, misturando-se ao odor terroso da tenda, e o chão sob os pés descalços de Noé vibrou sutilmente, como se a terra sentisse o peso do trono celestial. Seus olhos, envelhecidos, mas penetrantes como lâminas forjadas no fogo da fé, arregalar-se-iam ao vislumbrar a glória velada. Uma forma luminosa, envolvente como névoa etérea, de onde emanava uma voz grave e trovejante que ressoava não apenas nos ouvidos, mas nas profundezas do espírito, fazendo o peito contrair-se em reverência atônita. Noé, homem justo em meio à geração perversa, eis que contemplo a terra, e vejo que toda a carne corrompeu seu caminho perante mim. A maldade dos homens clama aos céus, e meu espírito não contenderá para sempre com eles. Proclamou a voz, cada sílaba ecoando como o ribombar de nuvens distantes, infiltrando-se nas veias de Noé como um rio de fogo purificador. Ele prostrou-se, a testa tocando o solo áspero e poeirento, sentindo o calor da terra subir até sua face enrubescida, o coração martelando contra as costelas com o pavor sagrado da proximidade divina, pensamentos fragmentados girando em torno da misericórdia que ainda poderia pairar sobre o abismo. A decisão divina, forjada nos conselhos eternos do céu, ecoava agora na mente de Noé como um veredicto inexorável. A destruição total por meio de águas que cobririam os montes mais altos, apagando a corrupção como um incêndio celestial invertido. Você sente o frio daquelas palavras percorrer sua espinha, ancorando os músculos tensos de Noé ao chão, enquanto o suor frio brota em sua testa, misturando-se à poeira em gotas salgadas, que escorrem lentas como lágrimas de julgamento. Farás uma arca de madeira de gófer, continuou o Senhor, a voz agora um sussurro íntimo, que preenchia o vazio da tenda com promessas de salvação, descrevendo dimensões precisas, 300 côvados de comprimento, 50 de largura, 30 de altura, como se cada medida fosse um selo de aliança contra o caos vindouro. Noé, com mãos trêmulas que traíam o tumulto interior, absorvia cada instrução, visualizando na mente o labor titânico.
o machado mordendo a casca áspera das árvores antigas nas florestas distantes, o cheiro resinoso da seiva fresca enchendo suas narinas, o gemido das fibras rasgadas ecoando em seus ouvidos enquanto o sol escaldante fustigava suas costas nuas. Seus pensamentos, um vórtice de obediência e terror, entrelaçavam-se com memórias de uma humanidade outrora pura, agora afogada em rebelião, e a solidão de sua vocação o invadia como uma névoa gélida, fazendo sua respiração ofegar em golfadas curtas e irregulares. Ao amanhecer, quando os primeiros raios do sol trespassavam as colinas como lanças de ouro líquido, tingindo o céu de um rosa sangrento que presagiava o banho purificador iminente, Noé ergueu-se com as juntas rangentes, o corpo pesado como se carregasse o fardo do mundo inteiro sobre os ombros encurvados. O ar matinal, ainda fresco com o orvalho que perlava as folhas das oliveiras retorcidas, contrastava com o calor que logo se insinuaria, e ele sentiu na pele o toque úmido das gotas que evaporavam devagar, deixando um rastro pegajoso de pureza efêmera. Caminhando para o sopé da colina, onde uma clareira rochosa se abria como um palco divino para o drama da redenção, Noé contemplava o horizonte enevoado onde Sinar fervilhava em sua loucura, os sons distantes de tambores profanos e gritos lascivos chegando como fantasmas audíveis no vento. Seus pés, calçados em sandálias de couro endurecido, afundavam-se na terra macia, cada passo enviando vibrações suaves através das pernas cansadas, músculos protestando com uma queimação profunda que ele oferecia como holocausto silencioso. Por que eu, Senhor, em meio a esta geração de ímpios? Ecoava em sua mente um questionamento não de dúvida, mas de assombro ante a eleição graciosa, enquanto o cheiro de resina das árvores próximas começava a despertar sua determinação, um aroma balsâmico que simbolizava a madeira da salvação. Dias se transformaram em semanas, enquanto Noé, auxiliado por seus filhos, Sem, Cam e Jafé, iniciava o corte das árvores ancestrais nas encostas arborizadas, longe dos olhos curiosos da planície. O machado de Noé, com cabo polido pelo uso incessante, descia com um sibilo cortante no ar úmido da manhã, mordendo a casca grossa e fibrosa do gofer, liberando um jorro de seiva dourada que escorria pegajosa pelas mãos calejadas, impregnando-as com um perfume terroso e eterno. Cada golpe reverberava através de seus braços, enviando choques de dor até os ombros tensos, o suor brotando em cascatas que embaçavam sua visão. Gotas salgadas infiltrando-se nas rugas profundas do rosto, ardendo como lágrimas de profecia. Sem, o primogênito, com músculos jovens e vigorosos latejando sob a pele suada, erguia toras colossais com grunhidos roucos, sentindo as fibras dos tendões esticarem ao limite, enquanto o sol escaldava sua nuca. O ar ao redor carregado do pó-serragem, que dançava em remoinhos dourados, a luz filtrada pelas copas. Cam, de respiração ofegante e olhos semicerrados contra o brilho ofuscante, arrastava galhos retorcidos pelo solo irregular, pedras afiando as solas de seus pés através das tiras de couro puído, pensamentos divididos entre a fé paterna e o eco distante das tentações da cidade. Jafé, o mais novo, com mãos ainda macias marcadas por bolhas frescas, empilhava as madeiras com precisão meticulosa, o cheiro de madeira úmida preenchendo suas narinas, enquanto o vento sussurrava através das folhas, carregando vislumbres de nuvens que se acumulavam no horizonte como arautos do julgamento. Meses se arrastaram em um labor hercúleo, o esqueleto da arca erguendo-se como um monstro adormecido na clareira, suas costelas de madeira curvada estendendo-se para o céu, em uma prece arquitetônica contra o dilúvio vindouro. O sol do meio-dia batia impiedoso,
transformando o ar em fornalha onde o calor ondulava visivelmente, fazendo a pele de Noé crepitar como pergaminho seco. Veias pulsantes no pescoço, latejando ao ritmo de seu coração resoluto. Você sente o ardor nas palmas das mãos ao manejar o formão, lascas voando em arcos graciosos que se assentam como flocos de neve amarga sobre os ombros nus, o som ritmado do martelo ecoando como um sino fúnebre através das colinas. Os filhos, exaustos, pausavam para beber de odres de couro cheios de água fresca das nascentes próximas, o líquido gelado escorrendo pelos queixos barbados em riachos revigorantes, aliviando a secura da garganta arranhada pelo pó incessante. Em momentos de silêncio, Noé erguia os olhos para o céu, onde nuvens esparsas começavam a se aglomerar em formações ominosas, e orava em voz baixa, as palavras fluindo como óleo sagrado. Senhor, que esta obra seja selo de tua misericórdia, ainda que o mundo zombe. Seus pensamentos mergulhavam nas profundezas teológicas da obediência, refletindo como a rebelião de gerações passadas, desde Caim assassino até Lameque vingador, culminara nesse vórtice de julgamento e como sua fidelidade marcava um turning point na história redentora de Deus. Rumores da loucura de Noé começaram a se espalhar como pragas pelas planícies, chegando aos ouvidos dos habitantes de Sinar, em sussurros carregados de escárnio, misturados ao burburinho de mercados fétidos onde peixes secos exalavam podridão e incensos baratos competiam com o suor humano. Um grupo de jovens gigantes, com risadas tonitruantes que faziam o chão tremer, subiu as colinas uma tarde de calor sufocante, o ar vibrando com o cheiro de seus corpos suados e olhos untados em rituais pagãos. Seus pés, largos como raízes de cedros, esmagavam arbustos secos com estalos secos, levantando nuvens de poeira que se grudavam em suas pernas musculosas, enquanto se aproximavam da obra colossal. Ó Noé, o tolo sonhador, construís um barco no seco? Esperas peixes voadores ou chuva de loucos? Bradou o líder, um colosso de 7 côvados, cuja voz ribombava como trovão. O hálito fétido de vinho e carne crua invadindo o espaço sagrado da clareira. Noé, pausando o martelo no ar úmido, sentiu o sangue gelar nas veias, apesar do calor, o coração apertando-se em compaixão misturada à tristeza profética, enquanto olhava aqueles olhos injetados de desprezo. Seus filhos, tensos como cordas de arco, cerravam os punhos, músculos contraídos sob peles ardentes, mas ele ergueu a mão em sinal de paz, a voz grave e trêmula ecoando: Arrependei-vos, ó gerações de violência, pois o Senhor viu vossa corrupção e as águas virão para purificar a terra. O ar ficou pesado com o silêncio atônito, quebrado apenas pelas respirações pesadas dos intrusos, o suor pingando de testas franzidas em confusão passageira antes do riso explodir novamente, gutural e desdenhoso. A contagem regressiva iniciava-se invisível, medida não por relógios humanos, mas pelo pulsar inexorável da justiça divina, enquanto Noé prosseguia o labor com renovada urgência, o sol poente tingindo a arca de tons avermelhados como sangue sacrificial. Semanas se estendiam em um ciclo de exaustão bendita. Ao alvorecer, o orvalho umedecia as tábuas recém-calafeteadas com piche fervente, cujo cheiro acre subia em volutas negras, queimando as narinas e aderindo às roupas poídas como uma marca de profecia. Cam, curvado sob o peso de vigas imensas, sentia os discos da espinha protestarem com fisgadas lancinantes, gotas de suor traçando caminhos salgados por suas costas arqueadas, pensamentos vagando para as planícies onde mulheres dançavam em procissões licenciosas, mas ancorados pela voz paterna que ecoava como âncora espiritual. Jafé,
com dedos inchados e sangrentos de tanto manusear cordas de cânhamo áspero, entrelaçava as vigas com nós precisos, o atrito gerando calor que rivalizava com o sol, enquanto o vento do norte trazia o primeiro sussurro de umidade incomum, um prenúncio úmido que fazia sua pele formigar. Noé, no alto da estrutura crescente, pregava as vigas superiores, o vento açoitando seu rosto envelhecido, olhos fixos no horizonte, onde nuvens escuras se acumulavam como exércitos celestiais, e em seu interior, uma paz sobrenatural combatia o pavor crescente. Esta obediência é o fio que tece o pacto de misericórdia, revelava o Espírito, transformando cada martelada em um ato de redenção cósmica. A multidão de Sinar, atraída pelos boatos como mariposas a uma chama profana, começou a peregrinar em massa as colinas, transformando o caminho em um rio humano de corpos suados e vozes zombeteiras. O ar vibrava com o burburinho caótico, mercadores gritando ofertas de vinho aguado, crianças correndo com pedras em punhos miúdos, mulheres com seios expostos rindo histericamente, enquanto apontavam para a arca colossal que agora se erguia como uma montanha de madeira contra o céu carregado. O chão sob seus pés, pisoteado por milhares de sandálias gastas, transformava-se em lama pegajosa que chupava as solas com sons viscosos, o cheiro de excrementos e suor coletivo elevando-se como uma oferenda impura. Líderes dos gigantes, com cajados de bronze reluzente cravados na terra, bradavam imprecações. Teu Deus é um delírio de velho caduco. Vem a chuva? Então que ela nos afogue em prazeres, suas vozes trovejando sobre o coro de escárnios, enquanto mãos lançavam frutas podres que espirravam suco azedo nas tábuas sagradas. Noé, do topo da arca, sentia o impacto emocional como facadas no peito, o coração sangrando por aqueles rebeldes cujas almas ele via afundando no abismo, mas erguia a voz em profecia. 70 dias até as fontes do abismo se romperem e as catracas do céu se abrirem. Arrependei-vos enquanto há tempo. O silêncio que se seguiu foi breve, rasgado por gargalhadas que ecoavam como trovões invertidos, mas em alguns olhos um brilho de dúvida tremeluzia, sementes de temor plantadas no solo endurecido do pecado. Enquanto a arca se completava, portas maciças rangendo em dobradiças untadas de piche, compartimentos internos ecoando com o balido de animais reunidos aos poucos, o céu escurecia progressivamente. Nuvens negras inchando como veias varicosas no firmamento, o ar tornando-se espesso e elétrico, carregado de ozônio que pinicava a pele exposta. Noé, agora com barba grisalha desgrenhada pelo vento úmido, caminhava pelos corredores escuros da embarcação, sentindo o cheiro de feno fresco e esterco animal misturar-se ao piche, suas mãos traçando as paredes como um sacerdote untuoso. Orações murmuradas, preenchendo o vazio. Senhor, tua misericórdia prevalece sobre o julgamento. Seus filhos, carregando os últimos rebanhos, o mugido grave das vacas ecoando como lamentos proféticos, o chilrear de aves em gaiolas de vime vibrando no ar tenso, sentiam o peso da solidão coletiva, músculos exauridos tremendo sob cargas finais, respirações sincronizadas em um ritmo de expectativa sagrada. Lá fora, a multidão dispersava-se lentamente sob a primeira garoa fina, gotas geladas que arrepiavam a pele e dissolviam o pó em riachos lamacentos, risos agora tingidos de inquietação, enquanto olhares voltavam-se para o céu ameaçador. A contagem regressiva acelerava em silêncio divino. 60 dias, e as planícies encharcavam-se com chuvas esparsas que transformavam caminhos em atalhos escorregadios, o cheiro de terra molhada elevando-se como incenso involuntário. 50 dias, e trovões ribombavam distantes,
fazendo corações pecaminosos pularem em peitos suados, enquanto Noé selava a porta da arca com piche derretido, o vapor escaldante queimando suas palmas em oferta final. 40 dias, o ar pesava com umidade opressiva. Respirações ofegantes em Sinar misturando-se a preces tardias e negadas. Gigantes cambaleando bêbados em ruas inundadas. Águas subindo lentas como o julgamento inexorável. 30 dias, e o mundo sentia o tremor das fontes abissais prestes a romper. Noé no interior da arca sentindo o balanço sutil das ondas iniciais. Coração inchado de au irreverente ante o Covenant que se desenhava nas águas. 20 dias, o dilúvio rugia em prelúdio, muralhas de água avançando sobre planícies, gritos de pavor ecoando como o coro final da rebelião esmagada. 10 dias, a escuridão total engolia tudo, trovões incessantes vibrando através da madeira sagrada, enquanto Noé e os seus, em silêncio atônito, aguardavam o renascimento. O dia fatídico amanheceu com um silêncio sepulcral, quebrado apenas pelo gotejar incessante das cataratas celestiais, águas caindo em cortinas impenetráveis que tamborilavam sobre o teto da arca como milhões de dedos acusadores. Dentro, o ar úmido e carregado de odores animais, o musque almiscarado dos bois, o piado ansioso das aves, envolvia Noé em uma bolha de salvação. Sua respiração profunda, ancorando a família em fé inabalável. Enquanto fora, o mundo afundava em lentidão agonizante. Corpos debatendo-se em águas frias que lambiam a pele com garras geladas, pulmões ardendo em golfadas desesperadas, olhos arregalados em terror primordial ante o julgamento consumado. O dilúvio, lento em sua fúria inexorável, cobria vales e montes, apagando torres e memórias. E na quietude interior da arca, Noé chorava lágrimas quentes que se misturavam ao suor. Refletindo sobre a misericórdia que poupava uma semente para a redenção futura, o silêncio pós-cataclismo estendendo-se como um véu eterno de transformação divina. As águas, agora serenas em sua vastidão, balançavam a embarcação em um ritmo hipnótico, e no coração de Noé, o pacto irrompia como um arco-íris invisível ainda, prometendo que da obedição nascia a nova criação. O auê profundo ancorando sua alma no mistério insondável do amor que julga para salvar. Ato 2. As 40 noites de chuva implacável se desdobravam em um véu de escuridão perpétua, as águas ascendendo como um manto vivo, que engolia os últimos vestígios da terra rebelde, montanhas coroando-se de espuma furiosa, enquanto a arca, balançada em ondas colossais, rangia sob o peso do julgamento divino. Dentro, Noé, patriarca de barba prateada e olhos flamejantes de visão profética, orava em sussurros roucos que se entrelaçavam ao mugido grave dos touros e ao chilrear trêmulo das andorinhas, sua mão calejada traçando bênçãos sobre os filhos, Sem, Cam e Jafé, e suas esposas, cujos rostos pálidos refletiam a fé que desafiava o caos primordial. O ar, espesso de umidade e exalações bestiais, pulsava com o ritmo coletivo da sobrevivência, o coçar das patas dos cervos nas palhas úmidas, o bater de asas das aves em ninhos improvisados, o latido ansioso dos cães ecoando como um hino de lealdade à criação poupada. Fora, o rugido das torrentes abissais misturava-se ao estertor final dos ímpios, vozes outrora altivas, agora silenciadas em bolhas efêmeras que estouravam na superfície negra, corpos inertes flutuando como folhas secas em um rio de ira santa. Passados os 40 dias, as fontes celestiais se calaram em um sussurro exausto, mas as águas, vastas e serenas em sua dominação, prevaleciam por 150 dias, um oceano infinito onde a arca derivava solitária, ancorada apenas na promessa inabalável do Eterno. Noé, em vigília constante,
Subia a cobertura da embarcação, o vento salgado chicoteando sua túnica encharcada, olhos perscrutando o horizonte de nada, nem pico, nem terra, apenas o espelho ondulante do céu caído. Dentro, a rotina sagrada se tecia em teia de obediência. Rações medidas com precisão profética, currais limpos de esterco acumulado, preces elevadas ao alvorecer e ao crepúsculo, enquanto os animais, em instinto divino, repousavam em harmonia inédita, predadores e presas unidos no berço da redenção. Seus filhos, forjados no fogo da provação, erguiam-se como pilares da nova linhagem, suas esposas tecendo mantos de esperança com fios de lã seca. E Noé, coração transbordante de gratidão reverente, derramava libações de vinho puro em altar improvisado, o aroma subindo como incenso ao trono invisível que pairava sobre as profundezas. Então, no seio da quietude opressiva, veio o primeiro sussurro de misericórdia. As águas, obedecendo ao sopro criador, iniciaram sua retirada lenta, recuando como um mar vergado à vontade soberana, e a arca, em tremor jubiloso, assentou-se nas alturas solitárias do Ararate, seus flancos cravados na montanha como âncora eterna. Noé esperou ainda, paciente como as eras, liberando primeiro o corvo negro que girava em círculos famintos sobre o vazio aquoso, retornando ao ninho com bico vazio de sinal. Depois, a pomba pura, asas brancas cortando o ar carregado, que voltou exausta ao primeiro voo, pena úmida de desalento. 7 dias mais, e a pomba partiu novamente, o coração de Noé batendo em uníssono com o bater de suas asas, e ao 7º entardecer, regressou com um ramo de oliveira tenro no bico. Folha verde, broto de vida renascida, símbolo irrefutável de que as águas haviam cedido, a terra exalando o primeiro hálito de renovação sob o julgamento consumado. Lágrimas de Aui transbordaram dos olhos do patriarca, misturando-se ao orvalho sagrado, enquanto ele erguia o ramo ao céu, proclamando em voz trovejante o triunfo da fidelidade. Das profundezas, Senhor, ergue-se a tua criação, e no teu pacto a semente da eternidade floresce. A arca, agora imóvel em seu repouso montanhoso, pulsava com o pulsar da esperança, aguardando o dia em que as portas se abririam para o mundo lavado, purificado em águas de salvação. Ato 3. 7 dias se desenrolaram como véus de neblina no calendário divino, e Noé, sentinelas dos céus, enviou a pomba pela 3ª vez, suas asas agora aladas pela certeza da terra renascida. Ela não retornou ao entardecer. Voo livre sobre vales exalando o perfume da erva tenra, rios murmurantes entre sulcos de lama endurecida, onde a criação gemia em partos de vida nova. Noé, com o peito dilatado pela brisa da promessa, aguardou ainda, olhos fixos no horizonte, onde o sol tecia arcos de ouro sobre as cristas do Ararate, até que, no dia em que completava 601 anos, a voz do Eterno, como trovão velado em suave sussurro, ecoou nas câmaras da arca. Sai, Noé, com tua casa e todos os viventes que contigo se acolheram. Enchei a terra e frutificai. Pois eis que o julgamento findou, e a misericórdia reina soberana. As portas da arca, seladas por meses de fúria aquosa, rangeram em obediência, abrindo-se como lábios de um mundo virgem, e Noé emergiu primeiro, patriarca coroado de cabelos nevados, seguido por Sem, Cam e Jafé, suas esposas e a procissão animal, leões de juba úmida, cordeiros saltitantes, aves de plumagem iridescente, répteis rastejantes e bestas do campo, todos desaguando em fileiras ordenadas sobre o solo regenerado, espalhando-se aos 4 ventos em mandamento primordial. O ar, puro como o primeiro sopro de Adão, vibrava com mugidos de gratidão, relinchos de liberdade e o canto polifônico das criaturas,
unidas num hino cósmico de restauração. Noé, ajoelhado na encosta rochosa, erigiu um altar de pedras lisas, colhidas das entranhas da montanha, e sobre ele sacrificou dos rebanhos puros, holocaustos de touros sem mancha, cordeiros imaculados, aves de céu sem defeito, o fogo crepitando em labaredas que lambiam o firmamento, o aroma ascendente como perfume real ao trono do Altíssimo. Então, o Senhor inalou o suavíssimo odor da obedião filial, e seu coração, outrora irado, transbordou em deleite paterno. Não mais amaldiçoarei a terra por causa do homem, nem tornarei a ferir todo vivente como fiz. Enquanto durarem terra e céus, semeadura e ceifa, frio e calor, verão e inverno, dia e noite não cessarão. E eis que, no véu do céu lavado, um prodígio irrompeu. O arco-íris, ponte de cores entre o julgamento e a graça, 7 faixas entrelaçadas, vermelho de sangue redentor, laranja de fogo domado, amarelo de sol eterno, verde de oliveira vivificante, azul de águas subjugadas, anil de mistérios insondáveis, violeta de realeza pactuada, estendendo-se de leste a oeste como sinal irrevogável do concerto eterno. Eis o meu arco nas nuvens, proclamou o Criador em voz que ecoava nos vales vazios. E quando eu o vir, lembrar-me-ei do pacto entre mim e toda a carne que há na terra. Não mais as águas se tornarão dilúvio para destruir todo o vivente. Noé, prostrado em adoração, recebeu a bênção tripla. Sede fecundos, multiplicai-vos, enchei a terra. O temor e o pavor de vós estarão sobre todo animal da terra, sobre toda ave do céu, sobre tudo que rasteja e sobre todos os peixes do mar. Em vossas mãos são entregues. Todo o que se move e vive vos servirá de mantimento. Dou-vos tudo, exceto a carne com sua vida, seu sangue. Quem derramar sangue humano, por mãos humanas, seu sangue se derramará. Pois à imagem de Deus foi o homem criado. Assim, do seio da arca imóvel, brotou a humanidade renovada, ramos de uma oliveira cósmica, destinados a povoar os confins purificados, sob o guarda-chuva iridescente da fidelidade inabalável. E o Ararate, testemunha silenciosa, velou sobre o berço da segunda aurora, enquanto o vento levava as cinzas do altar para os 4 cantos da terra remida.